Em que foi descoberto o Brasil? De novo, Mili. Isso. A independência do Brasil em que ano foi? 1822. Os escravos, em que ano foi? 1888. De novo, 1888. A República em que ano foi? 1889. De novo, 1889. E Lampião em que ano morreu? 1938. De novo, 1938. Aparecido. Não tenho família nem nome. Eu vim tangendo o vento para espantar os últimos dias da fome. Eu trago comigo o povo desse sertão brasileiro. E boto de novo na testa um chapéu de cangaceiro. Quero ver aparecer os homens dessa cidade. O orgulho e a riqueza do dragão da maldade. Hoje eu vou embora. Mas um dia eu vou voltar. E nesse dia, sem piedade, nenhuma pedra vai restar. Porque a vingança tem duas cruzes. A cruz do ódio e a cruz do amor. Três vezes reze o Padre Nosso. Lampião Nosso Senhor! Se fosse hoje,
Eu ia por um caminho, aí encontrei Lampião. Ele parou e disse, ó, corri umas lágrimas brancas. Foi quando ele disse pra mim, Antônio, tu não quer entrar no cangaço? Ah, doutor, eu senti uma vontade danada, mas meu orgulho foi maior. Eu respondi que não. Aí apareceu o tal de Curisco, louro, bonito, e falou pra Lampião, deixa eu sangrar esse macaco de uma vez. Sabe o que Lampião respondeu pra ele, doutor? Esse não. Esse é cabra macho. É inimigo, porém, decente. Doutor Matos, Lampião era meu espelho. Dias depois, eu já estava perseguindo ele. Tinha até o momento da gente atravessar pelos caminhos, lá na estrada, por meio daquele tiroteio, ele se alumiava e gritava, Antônio, é você, Antônio? E quando o Curisco descobria que era eu, ele ficava uma fera. Curisco pulava, Curisco atirava. E o vento batia tanto nos cabelos dele, doutor, que ele parecia até duas bandeiras amarelas. É, doutor. Depois eu matei ele. Aí acabou-se tudo. Agora, o senhor me vem dizer que ainda existe cangaceiro. Eu não posso acreditar. Mas eu vou atender seu pedido, doutor. Mas não quero dinheiro nenhum, não. Eu vou até o Jardim das Piranhas para saber se é verdade. Saber se existe mesmo. Madalena, vai lá dentro e abre meu baú velho. E põe meu papo amarelo com chapéu. Eu acho que vou fazer uma viagem. Jurando em 10 igrejas, sem santo padroeiro, Antônio das Mortes, matador. Cangaceiro, matador de cangaceiro, matador de cangaceiro. Traz ele, Batista. Batista, traz ele. O homem é esse, logo. Ah, coronel. Hein? Eu ia esquecendo. Eu trouxe Antônio das Mortes. Quem? Antônio das Mortes? É, vai ficar nos tempos por aí, pra vigiar os cangaceiros. Eu não disse pra você trazer reforço da polícia. Antônio das Mortes é melhor. Se ele passar fogo nessa gente, não vai haver problema nenhum. Não vai haver inquérito, interrogatório, exploração na imprensa. E a gente resolve da nossa maneira. E depois, ele veio de graça. Matos, jagunço de graça traz desgraça. Eu acho até que não era preciso. Pelo que eu ouvi dizer, esse cangaceiro é puro teatro. O senhor pode não ter medo, coronel. Mas qualquer desordem pode esculhambar o futuro do Jardim das Piranhas. Eu quero instalar uma indústria aqui.
E o pessoal do Sul, que vai botar dinheiro, que vai investir, exige ordem. É preciso acabar com essa fama de violência no Nordeste. É. E depois a reforma agrária vem aí para acabar com os conflitos. O quê? Reforma agrária? É, coronel. Reforma agrária é o progresso, o sinal dos tempos. Eu vou dividir minha terra com esses miseráveis. Você ficou doido. Eu lá vou dividir minha terra com esses preguiçosos. O governo tá ficando maluco. Por que é que esses doutores ficam se metendo com as coisas da terra? As coisas da terra é comigo. Eles podem entender de máquinas, sei lá, mas a terra é comigo. Eu não quero saber de ajuda de americano, de reforma agrária, de indústria, de desgraça nenhuma. Só quero saber de minhas vacas. De minhas vacas. E outra coisa, eu não tenho medo de jagunço nenhum não, ouviu? Esse Antônio das Mortes você pode mandar embora ou ficar com ele. Eu só preciso de Laura. Laura. Laura, vem ficar comigo, Laura. Vem, meu bem, ficar comigo. Reforma agrária, dividir de terras. Preguiçosos que lutem pela terra como eu lutei. Meu suor, não divido. Só se passar por cima de mim pra tomar minhas terras. Não liga não, que esse velho tá ficando maluco. Bota suas coisas na pensão e fique no bar esperando as ordens. Meu amigo Batista, se o doutor Getúlio Vargas fosse vivo, ninguém queria tomar a terra dos outros. Mas a culpa de tudo isso é a bomba atômica. O senhor devia estar lá. Eu não sei para quem é que você quer mulher boa, se você tem um aqui bem vizinho. Não sou eu que digo não, hein? É o povo. É o povo, professor. Vox Populi, Vox Dei. Quem ensinou esse latim? Foi o padre? Ah, por falar no padre, ele está me cantando para eu ser prefeito. Ah, é? Esse é aniversário político que eu botei. Só você, sua plataforma. O púlpito. Vai virar sacristão, professor? É, mas eu não sou camiseta de nenhum coronel. Professor, eu vou ser eleito prefeito, depois deputado e, se der pé, senador. Vou lhe arranjar um emprego na capital, o senhor vai receber seu salário em dia. Ah, graças a Deus, não recebo o meu há mais de 6 meses. Não seja pessimista. Nós vamos entrar no grande ciclo econômico. Ah, os ciclos que eu conheço são o ciclo do cacau, o ciclo do café, o ciclo do ouro, o ciclo dos brilhantes, o ciclo do açúcar, o ciclo do petróleo e o ciclo da borracha. Professor, o que vai salvar esse país vai ser o dólar dos americanos. Vai salvar o país ou vai salvar o bolso de quem recebe? Está chegando a hora. Eu amei, amei demais. Porque eu sofri por causa do amor. Ninguém sofreu. Eu chorei, perdi a paz. Mas o que eu sei é que ninguém. Mas o tempo e a cachaça é você quem paga. Santa, chegou a hora de queimar os vivos e destruir a cidade.
Foi uma promessa que eu fiz e tenho de cumprir. Para a felicidade dos anjos e alegria do povo. A respeito a Deus, Capitão Coirana. A respeito a Deus e o governo. A respeitar? E quem é nesses mundos que a respeita a nós? Os pobres, infelizes, desgraçados. A vingança tem de vir para curar os anos de sofrimento. Sem respeito. E sem a respeito. O passado provou e o futuro tem de provar. Quem se levanta contra o imperador paga com a cabeça. Quem é desgraçado chora. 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 O destino da miséria é o inferno. É o inferno. Eu quero é pegar meu navio de vela branca e voltar para a África. Voltar para a África do meu avô. Nego Antão, tu tá nos cafundó do medo e nos confins da ignorância. O futuro está em cima do futuro e não debaixo do passado. Eu andei por esses mundos, gente. E conheci a desgraça dos outros. E aprendi uma verdade que estava na Sagrada Bíblia. É olho por olho e dente por dente. Antes do ano de 1945, o Brasil entrou numa guerra nas Europa distante. E era a ditadura do Dr. Getúlio. O Brasil ganhou uma. Não ganhou? Eu, por mim, já perdi todas. De medo, covardia. Até o inimigo eu já perdi de vista. Professor, tá vendo essa mão? Já matou mais de 100 cangaceiros. Agora só vivo na tristeza da lembrança. Por isso é que eu tive de arranjar um outro inimigo. Pra ter uma outra vida. Por isso é que eu quis vir ver de perto. Pra saber se esse tal de Coirana é cangaceiro mesmo. Se ele existe, professor, eu vou ter de matar ele também. Meu coração, não sei porquê, bate feliz quando te vê, e os meus olhos ficam sorrindo, e pelas ruas vão te seguindo, mas mesmo assim, foges de mim. Ah, se tu soubesses como eu sou tão carinhosa, muito, muito que te quero. E como é sincero, meu amor, eu sei que tu não fugirias mais de mim. Vem. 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 Vem, vem sentir o calor dos lábios meus, à procura dos teus. Vem matar esta paixão que me devora o coração. Só assim então serei feliz. Bem feliz.
Mais de 1000 cobranças para fazer. Mas se eu falar de todas, a terra vai estremecer. Quero só cobrar as preferidas do testamento de Lampião. Quem é homem vira mulher, quem é mulher pede perdão. Prisioneiro vai ficar livre, carcereiro vai pra cadeia. Mulher dama casa na igreja com véu de noiva na lua cheia. Quero dinheiro pra minha miséria, quero comida pro meu povo. Se não atender o meu pedido, vou voltar aqui de novo. Não é verdade ou é assombração? Diga logo, cabra da peste. Eu de minha parte não acredito nessa roupa que tu veste. Primeiro diga você o teu nome, fantasiado. Quem abre assim a boca fica logo condenado. Pois já prepara o seu ouvido e ouve. Meu nome é Antônio das Mortes. Para espanto da covardia e desgraça da tua sorte. Mas uma coisa eu digo. No território brasileiro, nem no céu, nem no inferno, tem lugar pra cangaceiro. Se prepara, gente! Se prepara que agora vai ter o duelo do dragão da maldade contra o santo guerreiro! Se prepara! E por isso que Lampião não fica mais alma penada no inferno! Se prepara, gente, que agora eu vou acabar com a tua raça, Antônio da Morte! Vou acabar! Venha! Venha! Tô lhe esperando com essa, Antônio da Morte! Venha, macaco! Thank you.
cantoria! Eu estou mandando! O coronel Ralph está mandando! Para essa cantoria, seu demônio! Pare essa cantoria do demônio! Pare essa cantoria! Bom, eu sou como um pai para vocês. Mas Jardim das Piranhas é uma cidade pobre. Olhem para mim, para minha roupa, para minha casa. O governo está me enganando. Me prometeu mandar mais comida, mais verba para o açude. Remédio, doutor, e não mandou coisa nenhuma. Eu não posso fazer nada. Eu não sou Jesus Cristo para dar comida de graça para vocês. Eu sou um homem bom. Eu não sei fazer milagres. Vocês ouviram? Vocês ouviram? Vão todos embora! Vão todos embora! Mas espere, eu vou fazer uma caridade. Batista, Batista, abre o armazém e dá farinha e carne seca para todos. Mas lembre-se, é uma caridade. É uma caridade, Batista. Matos, meu filho, eu vou fazer uma caridade. Vou dar farinha e carne seca para todos. Batista, abre o armazém, farinha e carne seca para todos. Vão e diga para todo mundo que eu sou um homem bom. Eu sou um homem caridoso. Vou dar farinha e carne seca para todos. Antônio Conselheiro nos Canudos. Beato Lourenço. No Caldeirão. Beato Sebastião. Na Pedra Bonita. Lampião. Antônio Servino. Um grande poeta, meu padre Inciso no Juazeiro, e um mundão de gente ficaram louco querendo mudar esse sertão. Que foi feito por Deus, ninguém muda. Aquele cangaceiro. Por que é que Antônio das Mortes não acabou logo com a raça dele? Faço muito mais fé em mata-vaca. Agora uma santa. O que é que você quer com a santa? Ela me lembra uma menina que eu conheci lá no Pernambuco. Foi dormir com o filho do coronel. Acabou prenha. Aí ela foi fazer a vida. Lá na beira do Rio São Francisco. Ficou tuberculosa. Caiu no rio. E as piranhas comeu tudo ela. Não se viu nem osso. Me pegaram. Eu me pegar.
Dora das Mortes. A Dora das Mortes. A Dora das Mortes aqui na minha frente. Bem te ver. Passo Preto. Gavião. Curuçá. Curisco. Eu vim com vocês. Vocês todos. Todos seus irmãos. Capitão Virgulino. Governador do sertão. Eu vim. Antônio. Vamos levar esse cabra lá pra cima. Porque se ele morre aqui, eles vão descer de novo. E eu não quero me apurrinhar com um novo derramamento de sangue. Capitão Virgulino, Curisco, as pilhas me pegaram. Me pegaram. Mas eu vou matar elas. Eu vou matar. Eu vou. Capitão Virgulino, eu vou vingar vocês. Eu vingo. Curisco, eu vou vingar vocês todos. Vocês tudo. Eu, capitão, eu mato ela. Dora das Mortes. Dora das Mortes. Eu vou matar você. Aí arrebenta a guerra sem fim. E onde foi que a senhora ouviu isso? Da boca de Deus. Mas não fala no nome de Deus, não. Meus pais e meus avós foram ser beatos. E morreu tudo nas suas mãos. Meus irmãos foram pro cangaço. Morreu tudo nas suas mãos. E agora esse povo aí vai morrer também nas suas mãos.
Coirana morre. Morre o resto do povo, penando de fome, de sede. Dona Santa, eu já andei por mais de 10 igrejas. Não tenho santo protetor. Mas eu juro que eu só vim aqui para saber se era verdade. Se existia cangaceiro mesmo. Pois eu pensava que Curisco tinha sido o último. Mas eu não quero mais matar. E se eu matei seus pais, seus avós, seus irmãos, me perdoa, Dona Santa. Quem mata o irmão é jogado no fundo do mar. Vá embora, Antônio, e cruze os caminhos de fogo do mundo, pedindo perdão pelos crimes que você cometeu. Olha aqui, Antônio das Mortes. Olha as provas da tortura. Eu peguei um pau de ararifu, pensando em um dia ficar rico. Aí quando eu cheguei em Minas Gerais, e logo escravo me achei, me venderam pra serviço nas matas do Mato Grosso. Só os fortes se aguentavam e os fracos se rendiam. Veio a raiva e a saudade foi, desandei lá pra Bahia. Chegando em Juazeiro eu vi, chegando em Juazeiro eu vi, um velho vendendo a filha por 5 contos de réis. Aí eu roubei ela e fui sertão adentro até o confim das Alagoas. Quando eu vi ele chegando, eu disse: é bem os ajudantes da miséria. E desenterrei as roupas da minha avó e dei pra ela. E pra ele eu dei o nome de Coirana, a cobra venenosa. E saímos errante pelos caminhos, pelas pelas, pelos lixos, recolhendo os infelizes. Quem mata o irmão é jogado no fundo do mar. Vá embora, Antônio, e cruze os caminhos de fogo do mundo, pedindo perdão pelos crimes que você cometeu. Você, o sertão todo sabe que debaixo dessa capa tem uma camisa de ouro. Por isso que bala não entra no seu peito. Ouro
Ouro que você ganhou dos ricos matando os pobres. Deus, padre. Chama ele até aqui. Você não percebeu ainda que só vai ser igual a Horácio o dia que tiver coragem de matá-lo. Horácio, pelo menos, é mais macho que você. Teve coragem de escravizar todo mundo. Eu também devo muito a ele. Mas agora já nem sei se foi melhor ter deixado a Bahia. Quando ele morrer, nós dois é que vamos herdar tudo. Eu quero que você cumpra a promessa de me levar daqui. Eu tenho que mudar de vida e só posso começar de novo com ele morto. Mas, Laura, entenda, eu não sou assassino. Você é delegado. Você prende e mata para ajudar Horácio, não é assassino? É assassino, sim. Assassino de segunda. E quando você me falou em matar Horácio, eu pensei que você tivesse coragem para isso. Agora eu já nem sei o que é pior. Matar ou não ter coragem de matar. Coisa difícil. É pro senhor falar com o coronel para ele abrir os armazém. Entregar toda a comida que resta pro pessoal de Coirana. E tem mais, doutor. É para deixar eles ficar por aí plantando nas terras. Mas, Antônio, eu trouxe você para aqui para você me fazer um pedido desse. Você já pensou no que está me pedindo? Depois que eu vi aquela gente de perto, eu senti uma coisa como nunca senti na vida. E o coração tem coisas que não se explica, doutor. A comida do armazém é para vender. E as terras são propriedade do coronel. Deus fez o mundo. E o diabo era me farpado. Se o coronel pecou, ele tem de pagar. Eu só estou lhe pedindo isso, doutor.
Vai até ele e leva meu recado. Você quer fazer um bom negócio? Você arranja um jeito de matar o coronel e eu atendo esse pedido seu. E ainda lhe dou uma fazendinha para você morrer em paz. O senhor é um homem letrado, mas minha ignorância tem vergonha. Eu só vou matar o coronel se ele não atender o meu pedido. Então, por que você não vai logo falar com ele? Foi sua mão, doutor. Foi sua mão que entrou no meu destino. Por isso ela vai ter de continuar até o ponto final. Se eu fui atrás de um homem sujo, é no fundo da sujeira que eu vou me limpar. Assim é a vida, doutor. Deus escrevendo certo, por linhas tortas. Você é um irresponsável. Mas você me decepcionou. Cala a boca! Com o jagunço eu tenho minhas experiências. Tenho toda a vida de experiência. Vai você chamar ele de jagunço aqui? É um absurdo! Por favor, quer falar com o coronel Horácio? Que eu com essa gente eu tenho experiência. Coronel... Mas pra jagunço é diferente. Pra jagunço comigo, né? É no chicote, mas, coronel, é no rabo do chicote. O Batista viu eu falar com ele. Batista, ele... cala a boca! Cala a boca! Eu falei com ele, Antônio. Não dá. O homem ficou uma fera, não dá. Você precisava ver. Ele ficou maluco, quase maluco. Ele ficou uma fera, o homem é uma fera, Antônio. Não dá, ele não entende nada, ele não vai entender, Antônio. Ele não entende nada. Antônio, por favor. Você é meu amigo, não é? Olha, você estava em Salvador, eu te tirei de lá, você lembra? Hein? Hã? Antônio, você estava lá, escondido, ninguém mais sabia que era você. Eu tirei você de lá, você quer dinheiro, Antônio? Eu queria que você fosse embora. Você é meu amigo. Eu te dou dinheiro, Antônio. Você quer dinheiro? Antônio. Antônio. Coirana tá morto, tá? Ele morreu. Então, eu vou embora daqui, Antônio. Você não fica mais ficar aqui, Antônio. Até o fracasso. Você podia ir embora daqui, Antônio. Palhaço. Ele vai ficar uma fera. Ele pode pensar palhaço. Que eu fui culpado de tudo isso, Antônio. Ô, dona Jacina, piranha! Antônio, você tá me ouvindo? Vem assistir o julgamento de um grandíssimo... Canalha! Entendendo quem são os inimigos.
Quem é? Quem é? Deus te abençoe. Mata a vaca. Como foi aqueles povos de Minas Gerais? Senta. Senta, meu filho. Senta. Batista. Além de me trair, ainda lhe matou. Você é cela do coronel, Matos. Batista! Você vai ser sempre cela do coronel, Matos. Reconheça. Batista! Você é meu covarde. Mata a vaca! Mata a vaca! Vamos acabar com ele, mata a vaca! Fogo nele! Fogo nele! Agora você tem que decidir, Matos. Ou morrer aqui dentro, ou morrer lá fora. Vamos, Mato. Decida. Batista. Batista.
matou ele, Batista. Batista, por que ele mataram, meu amigo? Pode deixar, Horácio. Eu mesma vou liquidar esse canal. Santa, esse cabra agora é meu. Deixa eu enterrar ele bem no fundo do sertão. Dia, vamos salvá-lo de dia. Quatro excelência, ó Maria, vamos salvá-lo de dia. Vaca. Está na hora de continuar a obra da justiça. Vá lá em cima e acabe com aquelas pestes. Oh, my God.
mandou matar a vaca, matar os fiados. Procurei a dona da foto, ele sumiu. Ela não mandou matar os fiados. Eu preciso fazer alguma coisa. Thank you.
Foi o destino, Dona Santa. Foi o destino que segurou meus braços. Eu perdi as forças. Agora não vale mais nada. Eu vou embora, negro. Eu vou voltar para a cidade. Vou voltar para a cidade. Vou encontrar a mesma desgraça, negro. A mesma desgraça. A mesma desgraça, negro. E vou ficar girando, girando, apanhando, sofrendo, sofrendo, apanhando, apanhando, negro. Girando, sofrendo, chorando. Brasil! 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 Aí arrebenta a guerra sem fim. Aí arrebenta a guerra sem fim. Aí arrebenta a guerra sem fim. Todos viram fingiram, pena de mim não precisava. Ali onde eu chorei, qualquer um chorava. Dar a volta por cima que eu dei, quero ver quem dava. Um homem de moral, não.
paixão. Nem quer que mulher lhe venha dar a mão. Reconhece a queda e não desanima. Levanta, sacode a poeira, dá volta por cima. Levanta, sacode a poeira, dá volta por cima. Chorei, não procurei esconder. Todos viram, fingiram. Pena de mim, não precisava. Ali onde eu chorei, qualquer um chorava. Dar a volta por cima, poder não ver quem estava. Um homem de moral não fica no chão. Nem quer Satanás disse, pode ser que vai embora.
Só me chega gente ruim, eu ando muito cá fora. Estou até com vontade de botar mais da metade dos que tem aqui pra fora. Lampião é um bandido, ladrão de honestidade. Só vem de moralizar a minha propriedade. E eu não vou procurar sarna para me coçar sem haver necessidade. Disso vigia patrão, a coisa vai arruinar. Eu sei o que ele se dana quando não puder entrar. Satanás disse é nada, convida e a negada leve os que precisam. Leve sem usar de negro entre homens e mulher. Vá na loja de ferragem e tira as armas que quiser. É bom escrever também para vir negro que tem mais compadre e luxo pé. E unicia negrada, primeiro chegou pro Chico. Um bagarma de velho gritando por cão de pico. Se trouxesse pau de prensa e fosse chama tangença na casa do maçarico. Aí depois chegou cambota endereitando o boneu. Formigueiro, trupe, zupi e o crioulo quelé. Chegou panzeiro e bacaia, rabisca, cordão de saia e foro chama pazé. Veio uma diaba moça com uma caçola de mia. Puxou a vara da cerca dizendo a coisa está feia. Hoje o negócio se dana e gritou eita baiana que agora repavaneia. E saiu a tropa armada em direção do terreiro. Pistola, faca e facão, cravinote ou granadeira. Uma nega também vinha com a trempe da cozinha e um pau de bater temeiro. Quando o Lampião deu pé da tropa nega encostada, que disse só na piscina, ô tropa preta danada. O chefe do batalhão gritou as armas na mão, que toca fogo negado. Antônio das Mortes! Antônio das Mortes! Tô aqui com uma tavaca e uma porção de jagunço de valia. E tudo disposto a lutar até a última gota de sangue para defender o pai protetor deles. Oi, cabra! Eu fui contra Lampião, Antônio Conselheiro, mas sou da mesma fibra deles. Antônio das Mortes! Antônio das Mortes, apareça, homem! Apareça e vamos ajustar nossas contas aqui diante da praça, diante da igreja. E com a testemunha cega desse povo covarde que fica atrás da janela embaixo das camas. Antônio das Mortes! Antônio das Mortes! Oi! Se Deus vai ajudar um criminoso, vai ficar do meu lado. Porque derramei menos sangue que você. Antônio das Mortes, apareça, homem! Coronel! Coronel, está chegando a hora. Agora a cidade vai começar a enxergar. Quem está falando é um homem que nunca derramou sangue de ninguém, mas que agora está disposto a derramar o sangue dele para vingar a metade desse sertão injustiçado. É conforme as palavras da Bíblia. Olho por olho, e dente por dente! Então você é o anjo da peste! É a besta fera que eu tava esperando! Não é aquele cangaceiro vagabundo, não! Só podia ser um homem como você! Um daqueles errantes desgraçados que vem da cidade pra semear a ideia de destruição! Estou lhe ouvindo, peste! Estou lhe ouvindo, anjo ruim! Pessoa. Eu tenho mais umas coisas para dizer para o senhor. A gente briga junto nessa briga, mas que de um modo diferente.
Os negócios de política é com o senhor. Meus negócios é só com Deus. Está bem, Antônio. Eu divido o inimigo contigo. Só que você briga com a sua valentia e eu brigo na sua sombra. Isso não, professor. Lute com as forças das suas ideias. Porque elas valem mais do que eu. Quero que apareça o chamado Matavaca. É covarde, corredor, é filho de uma macaca. Na ponta da peixeira te prepara pra rezar. Na ponta da peixeira que vem a seis pra começar. Misericórdia, ai meu Deus, misericórdia, ai meu Deus, Antônio do Amor chegou, mata a vaca, correu. Antônio da Morte chegou, mata a vaca, correu, com medo de teu pagão. Misericórdia, ai meu Deus, misericórdia, ai meu Deus, misericórdia, ai meu Deus, Antônio da Morte chegou, mata a vaca, correu. Antônio da Morte chegou, mata a vaca, correu, com medo de teu pagão. Nessa voz ouvi os tiros, que só pipoca no carro. Lampião por lavar tanto que parecia um macaco. Tinha um nego neste meio que... Pensa que não foi assim, queira zomba do meu
trouxeram não acreditando em mim. Vá comprar papel moderno, escreva para o inferno, mande saber do mundo. Matador, matador, matador de cangaceiro.